Fala pessoal do canal, beleza? Beleza, beleza! Passando aqui para dar um aviso muito importante. Se o canal ele vai entrar em pausa até o dia 5 de junho. Ou seja, nas próximas duas semanas não vai ter vídeo. Por quê? Porque eu vou ter que me dedicar assim, exclusivamente no meu estágio. Agora eu vou ter regência de classe, vou ser professor mesmo. Vou sair da parte de observação e vou trabalhar. Vão ser só quatro tempos. Mas eu vou precisar desse tempo para me preparar, fazer material e coisa. Então assim, ó, quando eu tiver, eu não vou postar vídeo nessas duas semanas, mas quando eu tiver tempo, eu vou passar nos canais dos parceiros, vou dar aquele joinha. Quem quiser, quem puder dar uma passadinha nos vídeos antigos, manda lá. Não é por falta de vídeo, eu tenho material gravado, mas eu não acho justo eu postar vídeo, pessoal comentar, deixar o like, se retribui, se inscreve no canal. Eu não vou ter tempo de fazer a retribuição. Então assim, pra ficar um negócio justo, um negócio bacana, tô aproveitando esse último fim de semana, vou dar um gás no canal dos parceiros que eu consegui. E a partir do dia 5 de junho a gente volta à normalidade. Segunda, quarta e sexta, eu me libero um pouco da faculdade, termino meus trabalhos, faço meu estágio. Por favor, não se desinscreva. Eu não vou fechar o canal, eu não vou deixar de fazer aquela participação bacana no canal dos parceiros, eu só vou precisar de um tempinho para me dedicar no meu estágio. Eu também vou aproveitar esse tempo, vou tentar trabalhar numa arte nova pro canal, fazer um bannerzinho, talvez uma fotinha de perfil nova. Não pretendo mudar o nome do canal, eu já até pensei, tive todas as ideias, mas assim, não, o pessoal já está identificado com o Retro Games BR. Por mais que o canal aos poucos esteja saindo da ideia do retro, só do retro, que aos poucos eu vou inserindo jogos de Android, algum game de PC, mas assim, a ideia central ainda são os jogos. O importante é a diversão. O lema do canal não mudou, o importante é a diversão. Gráficos é o de menos. Então vamos manter nessa linha, assim, por mais que o jogo seja novo, sendo divertido, beleza, o importante é a diversão. E também vou aproveitar o tempo vago entre os estudos e o estágio. Eu estou fazendo o curso que a BBTV está oferecendo. Então assim, ó, dando um geral para vocês, eu estou fazendo estágio, trabalhar na arte do canal, trabalhando, fazendo o curso da BBTV. Certo, pessoal? Por favor, não se desinscrevam. Esse videozinho vai sair na segunda, pela manhã. E segunda à noite sai o último vídeo do canal até o dia 5, que é uma dica que eu vou dar pra vocês, que o canal BBTV me proporcionou, que é o Epoxy. Certo, pessoal? Vocês querem saber o que é? Fiquem atentos à noite, vai sair o videozinho, certo? Muito obrigado, não se desinscrevam, é muito importante. Agora de manhã esse vídeo, à noite o último vídeo até o dia 5. Por favor, mantenham-se no canal. Eu vou, assim que tiver tempo, eu sempre vou passar no canal de vocês, certo? Eu só não vou postar mais vídeos para poder ter aquela dinâmica que a gente sempre tem. O pessoal contribuindo, o pessoal retribuindo, o pessoal passando, dando like, a gente vai lá, passa, dá um comentáriozinho bacana, dá aquele view esperto, certo, pessoal? A retenção, a gente assiste bastante vídeo. Muito obrigado pela atenção e permaneça no canal. Em breve a gente volta com algumas novidades, seja na intro, seja no banner, na arte do canal, ou até mesmo alguma coisa que a gente conseguiu desenvolver a partir do curso que a BBTV oferece para os parceiros, certo? Muito obrigado.